emocionantes histórias e aventuras desse pedaço do Brasil, rico em diversidades culturais e mágico por sua natureza exuberante. Contamos com dois barcos e um jet ski para chegarmos ao nosso objetivo, que pode estar em qualquer lugar dessa selva alagada. Este homem é um morador antigo do lugar. Ele diz que no período das cheias chega a ficar vários meses sem ter contato com outros seres humanos. Eu passei 9 meses sem ir na rua, sem ver ninguém. E se adoecer, o que que faz? Aí não é o que tem. Se não morrer, escapa, né? Zacarias brinca com a situação, mas segundo ele, já ficou frente a frente com o animal mais temido desse lugar, a onça pintada. Eu vi uma ali, ó. Ali, ela vinha daqui, do posto ali, pra passar pra cá. Aí entrou ali e saiu pra lá. O senhor não fica com medo de ficar sozinho num lugar desse, não? Não, eu já acostumei. Esse é o cenário de um dos eventos mais pesados de todo o Brasil, que ficou conhecido como Rally do Varjão. Quanto pior, melhor! Três dias nós estamos dentro d'água. Não sabemos o que é terra firme. Essa é a minha cama para passar essa noite. Ainda me sinto privilegiado porque pelo menos sobrou um espacinho, né? Pior seria se tivesse que dormir aqui, ó. Nessa água aqui. Ó. Essa aqui é a dona Vanilda. Olha o privilégio que essa mulher tem, né, dona Vanilda? Como é que tá aí o Vale do Silêncio? Beleza. Beleza? O seu ouvido tá em casa? Tá. Como é que tá o seu? Olha o tamanzão do seu ouvido. Olha aqui, ó. Seu ouvido, qual que é a medida do senhor? Quanto o senhor tem? Ele era 1,92m. Vem cá, dona Vanilda. Fica do meu lado aqui, só pra ver a diferença aqui. Olha aqui, olha esse contraste aqui. Vai dar certo. O contraste que deu certo. O seu ouvido tem quase 2m e a dona Vanilda tem um pouco mais de 1,5m. Fica perto lá, dona Vanilda, pra ver. Olha aqui que casal, perfeito. Mesmo morando nesse lugar aqui no meio do acesso, eu acho que o senhor está escondido? Eu sei que eu não estou escondido de jeito nenhum, porque o Brasil inteiro já sabe da gente aqui, né? Para mostrarmos a queda de quase 40 metros de altura, é necessário o uso de técnicas verticais. Temos duas alternativas: contornamos toda a serra para entrar no cânion ou descemos de rapel. O fotógrafo Edvilson Arneiro decidiu encarar os quase 40 metros para registrar esse momento ímpar. Descida mexeu com os nossos nervos, mas como recompensa, olha só o visual.
Precisa ter emoção para entender a tua beleza. Precisa ter emoção pra poder te amar com toda certeza. Precisa ter emoção pra poder te amar. Precisa ter emoção para entender a tua beleza. Precisa ter emoção pra poder te amar com toda certeza. Precisa ter...